Eu vi uma menina, né, que foi... Ela se matou por conta do pai. Mas por quê? Porque ele abusava ela. E ela se matou? E ela se matou. Eu sofri violência sexual com 6 anos de idade, dos 6 aos 9 anos. Um dia lá na minha escola, uma menina, ela falou que ela tinha sido abusada pelo padrasto dela. Aí ela falou pra mim essas coisas, aí eu contei pra professora, que tinha um homem lá também, um professor, que gostava de ficar pegando as partes íntimas das pessoas. Foi o genitor dela, né? Então, ela era muito apegada a ele. E o fato dela não me informar desde o início do que aconteceu é o motivo de proteger ele, porque ela tinha um amor incondicional por ele. Hoje ela já chega a falar que ela não tem pai. Eu sentia nojo, tristeza e várias coisas assim que tocavam nela, que doíam. Exploração sexual de crianças e adolescentes no Amazonas é uma situação frequente e recorrente que as pessoas tratam de uma maneira natural. O artigo 227 da Constituição Federal diz que é responsabilidade da família, da sociedade e do Estado garantir a proteção das crianças e dos adolescentes, deixando-os salvo de todo tipo de exploração, abuso ou negligência. Mas os dados do Anuário de Segurança Pública do Brasil nos revelam uma realidade assustadora. O ano de 2023 bateu o recorde de abusos de vulnerável em todo o país, em toda a história. Foram 56.820 casos de estupros em crianças de 0 a 14 anos. Mas esses dados ainda são subnotificados, porque é um crime silencioso e que acontece no país todo. Mas o estado do Amazonas lidera a lista. Só no ano passado, o aumento foi de 37%. Os relatos de abusos em crianças e adolescentes são chocantes. Esta mãe, que prefere não se identificar, ainda está tentando entender os abusos que o próprio pai cometeu com a filha de apenas 13 anos. Quando ela chegou para mim, ela disse que ela tinha medo. E isso ela mandou para mim por mensagem. Eu tinha acabado de chegar, eram umas 3h20 da madrugada quando ela mandou mensagem do que estava acontecendo. Aí a última mensagem que ela mandou pra mim foi de socorro, eu saí semi-nua da minha casa, porque eu não morava perto. Os abusos aconteceram por cerca de 6 meses, quando a menina ia pra casa do pai. Eu vinha chorando o caminho todinho. Eu sou uma pessoa muito explosiva. Então, eu vinha o caminho todinho pedindo que... Eu queria ela, eu não queria ver ele, porque eu não sei. Então, eu peguei minha filha, a viatura chegou, procurou ele, mas ele fugiu. E eu disse, eu vou correr atrás do direito dela, entendeu? E é o que eu tô fazendo até hoje. E a criança fez o que a maioria tenta quando é abusada. Ela tentou se matar 2 vezes, né? Tomando medicamentos. Uma vez ela tomou paracetamol, outra vez ela tomou uma cartela de ibuprofeno. Aí, graças a Deus, não aconteceu nada, né? Porque eu não tava perto quando ela fez isso. E ela fez uma carta dizendo que ela queria também, que ela queria morrer, que ela não queria mais viver. O sofrimento é imenso. Atinge a família toda. Eu não penso nem no meu tratamento, porque eu tô passando por um sofrimento, eu tenho 3 filhos. Todos são dele. Então, os outros 2 não sabem. Os outros 2 pedem pra ver o pai. Os outros 2 pedem pra ir pra casa do pai. Eu tô passando por aquele julgamento que meu filho de 9 anos tá falando que eu quero proibir ele de ver o pai dele.
que eu não quero que ele tenha pai. A minha filha de 4 anos falando pra mim que eu dei fim no pai dela. Esta outra mãe também teve a filha abusada aos 11 anos. Os comportamentos dela mudaram dentro de casa, né? Ela começou a regredir na escola. Ela sempre foi uma aluna maravilhosa. Aprendeu a ler cedo, entendeu? E foi regredindo na escola, as mentiras, não queria ir mais pra rua, queria ficar se inibindo e começou as mutilações, entendeu? Aí foi ficando sério. Aí eu fui perguntando, ela não queria falar, com medo, com receio, muito medo, e fui até que ela falou. O abusador era um familiar próximo, de dentro de casa. A gente trata a criança, né? E a gente trata, se trata também. Porque a mãe, ela sofre pela criança, sofre por ela. Porque a gente imagina que nunca vai passar por isso. E a gente protege tanto os nossos filhos que acaba acontecendo dentro de casa, entendeu? E a gente se sente mal. Eu me senti mal. Onde eu estava? Em que momento foi esse? Por que eu não estava lá? Porque eu não defendi. As duas mães com suas filhas foram atendidas pelo SAPFAM, que é o Serviço de Atendimento Psicológico da Arquidiocese de Manaus. Uma vez por semana, 2 horas, e é no contraturno escolar da criança. Se a criança estuda de manhã, ela vem à tarde. Se ela estuda à tarde, ela vem pela parte da manhã. E as mães sempre dão um jeito de vir também e nós oferecemos atestado. E o que acontece? Enquanto a criança está sendo cuidada numa sala, o seu cuidador, e na maioria sua mãe, está sendo acompanhada em outra sala também por psicólogos especializados. Ao verificar e ao receber essas crianças e adolescentes abusados, é o atendimento que nós fazemos. Nós temos um atendimento próprio para crianças e adolescentes abusadas. E não se trata de uma questão interna das nossas comunidades católicas. É uma questão da sociedade. A ferida que a gente costuma perceber é a ferida da alma. E é uma coisa impactante para essas mães, principalmente, porque a maioria das mães, quando chegam aqui, elas também vêm com relato desde lá da infância, que também já foram abusadas. 80% dos casos acontece isso, da mãe ter sido abusada. O programa do SAPFAM acontece há 12 anos na Arquidiocese, toda semana, às terças-feiras. Os casos chegam por encaminhamentos da rede de proteção. E além do atendimento psicológico, há também o auxílio jurídico. Como se trata de um crime, né? Existe todo o desdobramento jurídico. Então, nosso papel aqui é orientar as famílias, cuidadores não abusadores, tirar dúvidas, dar encaminhamentos. Não adianta nós trabalharmos só as crianças, mas os seus cuidadores também, porque eles que vão ficar com essas crianças, eles que vão dar continuidade. E é nessa continuidade que a gente fica feliz quando encontra, minha filha está fazendo faculdade. Recentemente, foi assinado um termo de cooperação técnica entre a Cáritas Arquidiocesana com a Defensoria Pública, na atuação desses atendimentos que chegam ao SAPFAM. Nós somos a primeira referência aqui na região norte, onde do Nordeste, nessa referência daqui, como piloto, onde uma defensoria está conosco nos casos de abuso e exploração sexual. Ou seja, o que a gente quer é que o projeto desenvolva tecnologia social para dizer para as políticas públicas é possível. Né? Mas assim, isso vindo da igreja, mas da igreja em parceria com a rede de proteção. O que ocorria antes? Como eu tenho uma limitação profissional, não tem como eu ser procuradora de cada cuidador não abusador, a gente se esbarrava na falta de informação. As lacunas. Então, toda vez que as famílias iam procurar na delegacia, no judiciário, elas tinham negativas ou então elas não entendiam os termos. E isso era frustrante. Era uma forma de revitimizar elas, né? Então, o meu papel é
fazer essa ponte entre eles e a Defensoria atualmente. O SAPFAM é a principal referência do Estado do Amazonas no atendimento da violência sexual de organizações não governamentais e dentro da rede de proteção e do sistema de garantias de direitos. Depois de constatar o crime, a família fica abalada. Então vem muitas vezes a separação, o divórcio, vem a situação, a necessidade de medida protetiva para a criança, para a mãe ou para quem cuida, né? Pensão alimentícia. Que esse é um dos piores tipos de violência que alguém pode sofrer. Ele mexe com a dignidade, mexe com a inocência, com a pureza e com... Se para um adulto é difícil, para uma criança é muito mais complicado, né? Quando acontece em âmbito familiar, quando alguém não acredita e a faz desacreditar, as dores são muito maiores, são muito mais terríveis. A partir do momento que a família denuncia e não vê andamento, é frustrante, porque até o passo de você denunciar é todo um dilema familiar, pessoal, e aí de repente você denuncia e você não vê andamento processual na delegacia, no judiciário, acaba sendo, como eu falei, revitimiza, né, a criança e a família. Com a necessidade de ampliar o número de atendimentos e de chegar em outras cidades, a Arquidiocese idealizou o projeto Esperançar. O centro de referência, inclusive, vai ganhar um novo espaço. Nós estamos reformando uma casa para podermos ter um ambiente melhor de atendimento, mas também um atendimento online, para estarmos assim a serviço também das outras dioceses e prelazias do nosso Regional Norte 1. Mas ele é um projeto que, se ele ganhar corpo ao longo de igreja do Regional Norte 1, ele se expanderia para o Regional Norte 2, que inclui, e Noroeste, que incluiria então a Amazônia Brasileira. E a terceira etapa seria a etapa da Pan-Amazônia, que seriam os 9 países da região da Pan-Amazônia dentro da REPAM, que é a Rede Pan-Amazônica, e um programa chamado PUAM, que é Programa Universitário Amazônico. A fala nasce de uma confiança. É muito importante isso. A confiança na igreja, a confiança nas pessoas que estão à frente desses atendimentos. Então, sim, a palavra nasce, consegue externar os conflitos interiores que foram nascendo dadas as experiências muito amargas que passaram. Dentro da nossa metodologia de atendimento, que é muito bem traçada as sessões. E aí as estatísticas nossas que entre 60% a 70% das crianças já que foram vítimas de abuso, elas chegam aqui com vontade de morrer, ou se automutilando, ou com vontade de desistir da vida, ou pensando alguma coisa, né? Pensamento suicida. E nunca nenhuma das crianças que a gente acompanhou aqui, nem adolescente, nunca nenhuma se suicidou, nunca nenhuma morreu. A naturalização dos crimes de abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes também está ligada à alta vulnerabilidade social da região. No distrito de Cacau Pereira, no município de Iranduba, região metropolitana de Manaus, o antigo porto se tornou um local marcado para o crime. Aqui tem um histórico, né, muito grande de abusos, de exploração, por conta dessa pobreza existencial aqui. E aqui era um porto, hoje fechado por causa da ponte. Mas o histórico de exploração sexual é muito grande e posso dizer para você que é quase que inacessível que cheguem aqui os poderes. Quando a gente fala sempre em cuidar dessas crianças que são vítimas de violência sexual, abuso e exploração sexual, há uma carência muito grande do poder público. A resposta é insuficiente. É insuficiente por vários motivos. É insuficiente porque não se chega o quantitativo real de crianças que são abusadas e são exploradas sexualmente. Quando chega, há uma dificuldade muito grande e um percurso muito longo a percorrer. Ela tem que ir na delegacia para relatar a violência sexual, ela tem que se dirigir
ao Instituto de Medicina Legal para fazer os devidos exames, né, de periciais, se ainda houver vestígio físico, porque nem sempre o abuso sexual ou a exploração sexual vai deixar algum vestígio físico ou está sendo realizado aquele exame no lapso de prazo adequado para detectar aquele vestígio físico. Além disso, ela tem que voltar na delegacia para aí sim se submeter a uma fila para tratamento. O grande problema nosso é o medo de denunciar, é o medo de se envolver, é o medo de se comprometer, até de pessoas que deveriam proteger. Há um medo existencial que é muito grande das pessoas que estão na ponta, que deveriam proteger e que têm medo de se envolver, têm medo da retaliação e por isso se calam e as coisas continuam acontecendo. E essa vítima vai continuar nesse processo até sabe Deus quando. A gente verifica, por exemplo, em depoimentos de familiares que foram agenciadores, que acabam lucrando com essa criança, esse adolescente, essa fala de dizer que, ah, mas eu passei por isso, não morri. Ah, eu passei por isso e foi uma forma de ter sustentado a minha família. Isso aí vai de geração em geração. Chega no posto de saúde, esse caso não é denunciado. Essa criança vai ser atendida com naturalidade de uma gravidez na infância, porque ainda é uma criança, e você não vai ver uma denúncia em cima disso. É naturalizado pelos próprios órgãos de defesa. Porque se chega no posto de saúde, a enfermeira identifica essa criança grávida, o dever dela seria denunciar isso, não é? Na tentativa de auxiliar na prevenção, a Suzane, junto com o filho, criaram um projeto independente que integra a rede de proteção. Na sua própria casa, a Suzane oferece aulas de reforço escolar no contraturno para as crianças em vulnerabilidade. Além disso, organiza apresentações teatrais do grupo Mungumbeiros em escolas da região. No ano passado, nós trouxemos o musical que nós apresentamos para dentro das escolas. Então, durante o musical, nós observamos algumas mães chorando. E logo em seguida, quando terminou o musical, duas delas nos procuraram para relatar que suas filhas estavam vivenciando exatamente aquilo. Aqui a gente tem uma filosofia de que para a criança aprender, ela precisa primeiramente, antes de tudo, acreditar que ela consegue e que ela é capaz de aprender. A gente trabalha um lado psicológico, em especial com os alunos que chegam, né? Porque muitos deles são de situação estável, não tem aquela segurança, nem às vezes nem alimentar. A partir do momento que uma criança é empoderada, ela conhece seus direitos, é trabalhado o artigo 227 como empoderamento para ela, que é isso que nós fazemos dentro dos Mungumbeiros, ela se torna um agente de transformação. Muitos deles, durante o horário do lanche, nós, enquanto professores, a gente vê e dá muita dor ver os alunos assim, pedindo lanche. Ah, coleguinha, divide comigo, metadinha, me dá um pouquinho. E isso é o tipo de coisa que dói. Então nós trabalhamos sempre o melodramático, que é trazendo a cara pintada de uma guerra. Nós estamos em uma guerra e não podemos colocar, né, as mãos no bolso e naturalizar isso como se a gente está tudo bem, a sociedade está tudo bem. Não está. Aqui, a gente lidando com essas realidades diferentes, eu e a professora Suzane em particular, nós escolhemos a educação porque educar é fazer as pessoas perceberem as coisas, né? E, portanto, conscientizar da situação muito frágil que essas crianças têm, isso é algo que motiva a gente a continuar. É trazer esperança, é trazer um sentido, um futuro. A exploração sexual é a pior forma do trabalho infantil e praticamente invisível. Por isso, a Rede de Ação e Proteção no Amazonas tem se mobilizado para falar do assunto. O crime acontece em todo o país, mas na Amazônia brasileira tem as suas facilidades. Esse projeto, ele é um projeto que nos dá muito orgulho. Muito orgulho e, ao mesmo tempo, o nosso sonho é que ele não exista um dia. Não é? Porque a gente não quer viver disso. Não quer que aumente o número daqui. Mas isso é uma coisa assim.
cada vez mais que a gente fala, os casos aparecem. A sexualidade é uma dimensão profundamente humana, mas é de uma intimidade extraordinária. E uma pessoa atingida na sua sexualidade carrega traumas. É difícil conseguir fechar as feridas. E nós temos percebido que podemos dar uma ajuda. A gente acredita muito na força da comunidade. A gente acredita muito que é preciso falar desse assunto na catequese, que é preciso falar desse assunto quando se prepara as crianças na preparação ao batismo, que é preciso falar desse assunto quando se prepara casais que vão em busca do matrimônio, não é? Que é preciso criar uma cultura de proteção. É quando a gente fala, quando uma mãe perde um filho, todas as mães também perdem, porque a gente se coloca no lugar. Então eu vi situações acontecerem com vizinhos, com parentes, e a gente, meu Deus, espero nunca acontecer comigo, mas aconteceu. E eu disse que aqui a gente vem, a gente faz a plantar semente, né? Aí no final a gente colhe, porque aqui a gente monta uma família, né? Porque não é só minha filha que tá aqui, não é só eu de mãe que tô aqui. Tem pais que não escutam seus filhos. Seus filhos têm voz e têm vez. E a própria realidade, né, da Amazônia, a questão dos garimpos. Nós temos um alto índice de tráfico de mulheres para os garimpos. E isso não é visibilizado, né? Ela falou que ia dar filha, né, para uma pessoa, porque era menos um para ela sustentar. A gente tem ouvido os casos, né, que principalmente no interior, né, de famílias que acabam até oferecendo as suas filhas para o turista que vem de Manaus, né, para poder então ter aquele dinheiro, né. O estado do Amazonas tem as suas especificidades regionais que colaboram para os casos de abuso e de exploração de menores. Estamos na cidade de Presidente Figueiredo, que tem cerca de 30 mil moradores. O município é muito procurado para o turismo de natureza. São pelo menos 150 cachoeiras catalogadas. A exuberância da Amazônia atrai inúmeros turistas. Além disso, a cidade é cortada pela BR-174, que liga Manaus, a Boa Vista e também a Venezuela. O acesso da rodovia facilita o tráfico de pessoas e a exploração sexual. O tráfico humano para fins de exploração sexual, ele é uma realidade em todo o planeta. A particularidade aqui do Amazonas é que nós temos locais de difícil acesso, né? Então é um local de difícil acesso para os órgãos públicos que fazem a fiscalização, para a polícia, para a própria população em geral. E por ser de difícil acesso, por ter essa fiscalização precária, ele é um local próspero para que os criminosos consigam cooptar essas pessoas para que elas sejam traficadas. Na região amazônica, ele acontece para três grandes finalidades: o tráfico de pessoas para fins de exploração sexual, o tráfico para fins de trabalho escravo e a servidão doméstica. Aqui na nossa realidade, principalmente do Amazonas e Manaus, as principais modalidades é para exploração sexual de crianças e adolescentes, né, que vêm do interior para Manaus para ter uma vida melhor, que existem muitos padrinhos assim, né, que trazem as crianças para estudar e prometem muitas coisas que na verdade não acontecem, que além da exploração do trabalho infantil, acontece a exploração sexual e também do trabalho escravo. As mulheres são as maiores vítimas e a estatística é alarmante, mais de 95%, algumas estatísticas dão conta de até 99% das vítimas de tráfico humano serem mulheres. Desse número, 80% para fins de exploração sexual. E dessas mulheres, a maior parte são crianças. Música.
E aqui no Amazonas é muito recorrente a questão do tráfico de pessoas, até em âmbito interno. Você tem uma criança, um adolescente que se desloca de São Gabriel da Cachoeira para Manaus. Ela é alojada, ela é transportada, alojada, se prevalecem da situação de vulnerabilidade dela, muitas vezes utilizando-se dos ardis, que são os meios próprios, né, do tráfico de pessoa, enganando essa menina, fala, não, você vai vir para estudar. E quando ela se vê aqui, ela é colocada como doméstica, ou ela é colocada numa casa de prostituição, ou é colocada para fazer um outro trabalho. Muitas pessoas, quando a gente fala, né, sobre a prevenção ao tráfico de pessoas, acham que não existe, que é uma coisa de filme, de novela, mas é uma realidade muito invisível, mas muito presente aqui na região, e que a gente busca, né, através da prevenção, alertar as pessoas, né, que por trás de propostas muito boas vai ter essa dimensão da exploração, que a gente precisa desconfiar, né, porque nada é muito fácil, assim, de salário, de vantagens, né, então a gente busca fazer essa prevenção para que as pessoas não sejam vítimas. Nessa região, a gente ouve muitos relatos, por exemplo, de meninas que são cooptadas, que saem daqui e vão para os garimpos. Ela vai para o garimpo, ela ganha em ouro. Isso aqui é uma coisa que todo mundo sabe. Só que vai procurar os registros, você não encontra, você não consegue catalogar essas histórias, né, transformadas em boletim de ocorrência, que serão transformadas em procedimentos criminais. Por conta da gente volta, a própria essência da exploração, ela acha que ela ganhou, ela não é vítima. Ela está fazendo um trabalho. Só que o que, que a gente verifica? Como ela está invisibilizada, ela está à margem do mercado de trabalho, a gente não sabe em que barco ela entrou, para onde ela foi, em que garimpo ela está. Então, facilmente ela vai entrar numa lista de desaparecidos se alguém matar, se a gente não souber o que aconteceu a partir dali. No trabalho de prevenção, a gente tem encontrado muitos casos de mulheres que relatam terem passado pela questão da servidão doméstica, que é aquela questão da menina vir do interior, né, das comunidades indígenas, das comunidades ribeirinhas, trabalhar em casa de família. E acabam, né, sendo exploradas sexualmente, a questão da mão de obra, né, o trabalho escravo, e acabam não estudando, não arrumando um trabalho melhor na vida. Às vezes a família ela está sendo enganada junto. Então, aqui acontece, né, recentemente nós recebemos uma denúncia aqui de duas mulheres, né, que foram levadas para outro país. A mãe dessas duas meninas, eram irmãs, a mãe dessas duas meninas também acreditou. Então, ela não vai vir denunciar para mim que a filha dela viajou, porque ela acha que a filha dela viajou para algo que era um trabalho correto, um trabalho legítimo, que a filha dela ia ser bem tratada, ia ter todos os direitos, que ia ganhar dinheiro, que ia poder prosperar na vida. Então, aí você já tem a família direta ali não fazendo essa denúncia, porque a família também foi enganada. O tráfico humano, ele está organizado. Existem organizações bem constituídas e, infelizmente, ele não é enxergado, até pelas próprias forças de segurança mesmo, como um alvo de enfrentamento, assim como é o tráfico de drogas. O que a gente está falando aqui de tráfico de pessoas é uma situação criminosa, e a capacidade de organização das instituições criminosas, ela é muito rápida, ela é muito dinâmica, ou seja, ela tem uma capacidade de se reinventar com uma facilidade muito grande. Quando nós detectamos, aquele esquema já mudou. A gente fez um trabalho muito grande nessa região aqui onde a gente está filmando, né? Aqui tem muitas mulheres trabalhadoras do sexo. E aqui também elas são aliciadas para o tráfico de crianças para fora do Brasil, né, porque elas conhecem, então acabam também ingenuamente, né, fazendo todo esse trâmite, por exemplo, para a questão da doação ilegal de crianças, né, de bebês. A Rede Um Grito pela Vida inicia o trabalho de prevenção ao tráfico de pessoas a partir de muitos relatos e indícios de tráfico de pessoas que tinha aqui na região. Então a rede começa a fazer um trabalho.
A partir desse trabalho, a rede ganha visibilidade e, ao mesmo tempo, dá visibilidade a esse tema do tráfico de pessoas que é tão invisibilizado. Nós fizemos a maioria das atividades de prevenção ao tráfico de pessoas, também o abuso e a exploração sexual nas escolas, em comunidades e também mobilizações aqui, como é uma região que tem muita água, né? Então a gente faz nos portos, especialmente em festas temáticas que acontecem aqui, como a Festa do Boi, que é muito conhecida, né? Até internacionalmente, então vem muitos turistas e a gente faz um trabalho preventivo também nesse sentido, né? A pouca fiscalização. Por exemplo, os dados que a gente tem em nível nacional são pesquisas feitas nas BRs e não tem uma pesquisa feita, por exemplo, nos rios. No Amazonas, nós temos somente uma BR, que é 174, que liga Manaus a Roraima e que a gente sabe que é uma rodovia de muito trânsito de mulheres vítimas do tráfico. Mas não há uma pesquisa, por exemplo, feita nos rios. Em Presidente Figueiredo, cidade cortada pela BR-174, o tráfico de pessoas e a exploração de menores é facilitada pelos acessos de carros e caminhões. Como a cidade, ela é uma cidade de trânsito também, é onde vem os carreteiros, onde vem de carona, onde nós todos os dias nós recebemos denúncia sobre tráfico, né, de crianças roubadas, crianças que com prostituição, né? E quando chega no município de Presidente Figueiredo, que aciona o Conselho Tutelar também ele trabalha com a Polícia Rodoviária Federal. A maior vulnerabilidade que a gente percebe realmente, né, são as situações, né, de pobreza, né? Essas famílias que estão mais, né, vulneráveis, que estão na margens, né? Então, temos vários bairros aqui que é bem mesmo, a família bem vulneráveis. Onde nós já encontramos vários fatos de prostituição nas carretas, as menores de 12 anos estão dentro dos carros, né, com os carreteiros. Mesmo sem estatísticas, as redes de proteção se articularam na defesa da proteção dos menores e no enfrentamento ao tráfico de pessoas. Fazemos a visita nas casas mensalmente. Todo mês nós fazemos as visitas. Saímos, né, porta a porta com as famílias que acompanhamos. Temos 4 comunidades acompanhadas no município, uma na zona rural. Nós trabalhamos justamente a questão do fortalecimento dos vínculos comunitários, familiares, com grupos intergeracionais, exatamente com a questão da transferência de renda também, para que as famílias possam ter uma renda, né, e tenha como se prover sua família. Então é exatamente nessa perspectiva da proteção do território, prevenção das vulnerabilidades, dos riscos sociais. Nós sabemos que falar de violência, de exploração é um leque. É socioeconômico, é vínculos familiares fragilizados. Então como é que essa rede trabalha? Como nós da saúde trabalhamos? Nós levamos palestra para dentro das UBS, né? E também trabalhamos com a educação, vamos nas escolas, fazemos palestras orientativas, orientando os pais, como também os jovens, adolescentes, dos seus direitos, né? Como buscar ajuda. O elemento da naturalização das violências, ele é muito forte. E quando a gente trabalha isso nas comunidades, as próprias pessoas não, é normal que uma menina comece a se prostituir muito jovem, né? Então, até o elemento da prostituição, as comunidades não conhecem, porque criança, adolescente, não se prostitui, né? Ela é explorada sexualmente. Porque nós já tivemos casos, né, de pessoas que procuraram a pastoral para fazer denúncias. Elas acontecem geralmente na família, né?
pelo padrasto, pelo irmão. É realizado um trabalho de forma intersetorial, educação, saúde e assistência. E também nós temos uma equipe multiprofissional que realiza um trabalho dentro das escolas, realizando as escutas, né, e atendendo a demanda da rede. Fazemos o acolhimento porque a gente identifica numa palestra, muitas das vezes a gente identifica uma criança que está sendo abusada. Então essa criança, no término de cada palestra, ela chama a gente e diz: tia, pode me dar uma atenção? Então a gente também tem nossa psicóloga, né, que é a doutora Silvia. Nós chamamos essa psicóloga, nós fazemos o acolhimento, tanto eu quanto ela, conversamos com essa criança, colhemos a entrevista social dela e vamos em busca dessa família. E nós vamos já para visita domiciliar. O trabalho da pastoral, a gente vai, conquista aquela família, ela confia no líder que está ali orientando. Entendeu? E aí, conforme o tempo que essas famílias vão sendo acompanhadas, elas vão tendo confiança naquela líder. A gente percebe muito quando a gente fala, por exemplo, quando a gente vai fazer uma palestra dentro de uma escola, que a gente percebe na nossa fala, transmitindo essa fala para essa criança, ela fica de cabisbaixa e muitas das vezes ela chora. Ou ela senta no fundo da sala, ou ela pede para sair. Então a gente identifica, de alguma forma ela dá sinais. Já acompanhou? Não, acompanhamos atualmente essa família. E tipo, a mãe, ela falou que preferia ver a filha com a pessoa, porque era menos um para ela sustentar. Quando a gente se dá a mão, não somente nós que estamos na pasta, né, assistência, saúde, conselho tutelar, mas também quando há a junção da igreja, que tem esse olhar, essa amplitude toda como rede, eu acredito que a gente tem sim como frear toda essa violência, temos sim como levar conscientização para as pessoas que ainda não têm, né, acessibilidade de seus direitos através dessas mãos dadas. A cada 6 minutos, uma criança é abusada sexualmente no Brasil. O que choca é que 68,3% dos abusos são cometidos na casa da vítima. E em 64% dos estupros em crianças de 0 a 13 anos, o agressor é um familiar. Em Manacapuru, a terceira cidade mais populosa do Amazonas, esta realidade não é diferente. Mas o fato do município ficar às margens do Rio Solimões dificulta as denúncias e facilita o crime. O município de Manacapuru, como qualquer outra região do nosso Amazonas, a realidade das nossas crianças não é fácil. Né? A gente fala de famílias desestruturadas, famílias com alto índice de desemprego. Né? Então a gente vai colocando, para pesar tudo isso, a gente entende que as crianças realmente elas não recebem a proteção do que tanto a gente fala, né? Que é a proteção integral, a proteção de fato, tanto na educação, na assistência, na saúde. Sempre falta alguma coisa. Geralmente, né, pelo ser mais vulnerável ainda o acesso, né, nessas áreas fluviais, temos uma dificuldade sim em ter um atendimento extenso, né? Muitas das vezes são casos que ficam isolados, são casos que dificilmente temos acesso e só temos acesso quando aquela pessoa toma aquela atitude de denunciar, de relatar o que realmente está acontecendo. Hoje o município conta com 2 conselhos tutelares, conta com essa rede de atuação do Ministério Público, delegacia, judiciário, né, o MP, a Defensoria Pública também, mas mesmo assim a denúncia, elas são muitas, muitas, muitas mesmo. Aqui no nosso município, a gente percebe que as crianças elas precisam muito desse apoio para contarem o que está acontecendo. Através desse trabalho que a gente faz da Polícia Militar, dentro das escolas,
com o PROERD, a gente tem uma ferramenta muito interessante para receber essas denúncias, que é uma caixinha de perguntas que nós colocamos nas salas de aula que nós atendemos. E através dessa caixinha, muitas vezes a criança ela se sente confiante para escrever e dizer o que está acontecendo com ela. E esse abuso, na sua grande maioria, é intrafamiliar. É por alguém que tem o dever de cuidar, de proteger e não cuidou. É o avô, é o tio, é a mãe, é o madrasto, é o padrasto, porque existe também o estupro do menino, né? Uma última denúncia que eu recebi, por exemplo, a criança chegou e relatou que estava sofrendo, que gostaria de morar com um avô e queria sair da casa em que ela estava. Então a gente com o olhar mais atento, né, ouvindo essa criança, a gente percebeu que não era simplesmente que ela queria mudar de endereço, né, porque ela estava sofrendo uma violência e precisava mudar. E aí a gente consegue encaminhar para o Conselho Tutelar, para a rede e atender essa criança da melhor maneira possível. Nós temos dificuldade para a zona rural, para a zona urbana, não de faltar, só apenas de nos conectar com outro organismo, com outra secretaria, para nos providenciar o mecanismo que seria, se fosse pelo rio, a lancha, né? O combustível, é a lancha, o motorista, é quem vai levar. Porque nós temos comunidade que demanda de uma lancha de 200, 3 horas de tempo para chegar nesse local. Foi uma lancha com um motor 200. Se for de barco, tu demora 2 dias, 3 dias para chegar no local. Então há uma dificuldade, né, grande em relação ao distanciamento das comunidades e chegar nesse local porque, de alguma forma, tem o medo, né, da própria comunidade denunciar. Porque a gente sai e eles ficam. E quando o rio está seco, dificulta mais ainda. Tem que ir por água até onde dá e depois, para acessar alguns locais, você tem que caminhar, às vezes por horas. Quando chega uma denúncia, seja um exemplo no Disque 100, né? Então, que precisa se deslocar até uma comunidade mais distante. Então, a partir desse momento, verifica-se com o município a questão da lancha com combustível, aí com a polícia militar, para que possa dar esse suporte mesmo da segurança, porque infelizmente nos nossos rios existem situações do tráfico, né, os piratas que a gente chama, então assim, que é uma realidade, então isso em segurança não é bom. Por isso, o trabalho de conscientização nas escolas, feito pela rede de proteção, é fundamental para diagnosticar as diversas violências. É uma parceria. Na verdade, a Prefeitura de Manacapuru, através da Secretaria de Educação, eles fazem palestras, juntamente com o Conselho Tutelar, orientando os professores, os gestores, os secretários de escolas, para que nós tenhamos realmente consciência e uma percepção de quando as crianças muitas das vezes estão sendo, de uma certa forma, estão excluindo os direitos delas. É necessário, e é o que a secretaria faz, a capacitação. Porque por mais que tenha esse fluxograma de atendimento, mas se os profissionais não entenderem o seu papel, porque ele não pode se omitir, ele não pode negligenciar, e o que ele deve fazer, sem essa capacitação fica mais difícil. Constatadas violações e violências, é necessário um encaminhamento para os menores. Em Manacapuru, a Ivanilta decidiu transformar a casa onde morava em um abrigo. As crianças são encaminhadas pelo Ministério Público para a ONG, que faz parte da rede de acolhimento e tem a responsabilidade de cuidar e manter a integridade física e psicológica dos menores. A Casa Esperança acolhe as crianças de 0 a 18 anos. Atualmente, são 34 crianças e adolescentes que estão sob o serviço de proteção e que foram, de alguma forma, abusadas. A criança chega ali com a roupa do corpo. Quando chega com roupa do corpo? Porque, às vezes, também chega sem roupa alguma. Então, a instituição ela já tem ali tudo prontinho para acolher, né? E, como eu falei, a gente, desde o momento que entra, ela já escolhe um brinquedo, se é um adolescente, já escolhe algo que ela possa dizer meu. Nós tentamos já individualizar a criança com o seu lugar para colocar a sua roupa, a sua cama. Então ela já tem algo que ela diz, esse aqui é meu lugar.
Das 34 crianças, 7 têm algum tipo de deficiência e também passaram por situações de abuso. A maior ferida que ela traz é: ninguém acredita em mim. Porque, na verdade, nós tivemos, por exemplo, em dezembro, nós tivemos 4 crianças de 3 anos vítima de abuso. E o abusador era alguém da própria casa. Então, assim, ela já tinha comentado com o irmão, já tinha comentado com a mãe, mas isso é mentira, né? Então, ela acaba acreditando que ela está falando, não está falando a verdade. E ela tenta desfazer isso quando chega no acolhimento. Por quê? Porque mesmo sendo abusada, mesmo sendo, ela quer estar lá com a família. Pela lei, são 18 meses no acolhimento. Entretanto, há crianças que estão há 10 anos e ainda não conseguiram um novo lar. Nesse enfrentamento, a igreja faz uma grande rede de atuação, sobretudo por meio da Cáritas e do projeto ISSA, Ação e Proteção, com os seus voluntários espalhados pelos municípios da arquidiocese. Em Carreiro da Várzea, todo o acesso às comunidades é praticamente fluvial. O ISSA, ele significa uma formiga, formigueiro, né? Então, dentro dessa ideia, nós trazemos para... Quando a igreja vai ao encontro, leva a ideia do projeto, a gente quer levar o esperançar, mas para mexer o esperançar, esperança e a ação, né? Então, quando a gente chega lá naquele espaço onde muitas vezes o poder público não chega, a gente leva esperança para as pessoas. Mas a gente não quer que eles fiquem naquela inércia, eles querem que a gente se movimente e se movimente coletivamente de forma organizada. Semana passada nós tivemos um caso de violação, né, onde houve a denúncia e de duas crianças, né, onde o pai, os tios, né, o avô, né, violentaram essas crianças. Então, através de uma denúncia, né, chegaram, né, a essa violação. Mas, assim, graças a Deus que deu certo, né, eles estão presos, né, as crianças estão no abrigo. A gente pegou a lancha aqui em Carreiro da Várzea, que é da paróquia, para poder visitar uma das comunidades. Só que a dificuldade que a gente está enfrentando hoje para vir gravar nessa comunidade é a dificuldade que as comunidades enfrentam sempre, né, padre? Então, tá chovendo bastante. A gente parou a lancha aqui um pouquinho, ainda estamos no rio. Mas essa dificuldade vocês encontram sempre, né? É muito constante, sobretudo agora nesse período chamado inverno amazônico, que é o período das águas, né, da período da chuva. Todas as, aqui nós dependemos quase que 100% do rio para o transporte, para as idas e vindas. Portanto, o acesso das comunidades para a vila, onde é o centro, nesse período fica muito dificultoso. Nós estamos aqui privilegiados um pouco, porque a lancha da missão, essa lancha Santa Terezinha, ela tem um pouco mais de estrutura. Mas geralmente o pessoal vem numa rabeta, essa rabeta é descoberta e por conta dos banzeiros, que são as ondas provocadas no rio, corre muito risco. Portanto, quando chove assim, o pessoal já nem sai de casa. Proteção de crianças e adolescentes. Quando a gente fala e estimula as pessoas a fazerem as suas denúncias, esse é um desafio, porque como que a pessoa vai sair de casa com chuva, enfrentando às vezes 2-3 horas de barco para ir fazer uma denúncia? É uma dificuldade. Exato, uma dificuldade muito grande. Nós temos comunidades muito distantes aqui. E essas comunidades é onde pessoas retiradas, que vivem no meio da floresta, onde eu vou lá, nós vamos dar assistência, celebramos. E na questão de defesa das crianças, na questão de denúncia, isso agrava muito. Por quê? As pessoas, as crianças, os familiares das crianças que são afetadas por essa violência, nem sempre têm condições de vir aqui. Às vezes as crianças na escola conversa, fala com o professor que tem um pouco mais de possibilidade de recursos para enviar alguém para que essa denúncia possa ser realizada. Por
Por causa da chuva, nós não conseguimos fazer a gravação. Tivemos que voltar ao município. E o mesmo acontece com inúmeros voluntários e agentes da Cáritas, que pelas limitações de tempo, não chegam às comunidades. A Cáritas é uma resposta da igreja às situações limites em que a gente vive, né? E dentre tantos trabalhos que a Cáritas tem, um desses é exatamente o projeto ISAC, de ação e proteção das crianças e adolescentes. É muito importante esse trabalho porque na nossa região é muito complicado e grave a situação da exploração. Essa situação da violência, ela está espalhada. E dentro do território da Arquidiocese de Manaus, a nossa proposta é continuar a partir das paróquias, das áreas missionárias que nós temos aqui implementadas e das Cáritas paroquiais, para que esse serviço possa chegar lá na ponta, lá na porta, e possa identificar essas crianças que são abusadas, que são violentadas, e fazer todos os encaminhamentos para a rede de proteção. Nós levamos como uma meta para a nossa vida, né, que nenhuma das crianças e nenhum adolescente passe por isso. Porque mesmo a gente não tendo passado, não sabendo como é a dor, mas nós vemos relatos, nós ouvimos esses relatos, nós vemos como é a realidade, que o processo, depois que uma criança e um adolescente eles são explorados e abusados sexualmente, leva-se um tempo até que eles sejam, assim, consigam se inserir na sociedade, passam por diversos traumas, diversas complicações no decorrer desse processo todo. Um estado com uma dificuldade muito grande na questão de políticas públicas para criança, por conta das características do estado, né? Você imagina que você tem um estado que tem um fator amazônico muito forte em cima dele, né? Você tem um estado onde as ruas são rios, né? Você tem um estado onde tem 62 municípios, e esses municípios, grande parte dele, com a quantidade da população vivendo em comunidades. É muito difícil você chegar num local onde as pessoas entendem que o abuso sexual é normal, que criança pode casar com um homem adulto, que a criança, adolescente pode engravidar. Então você chega levando de que a criança tem que ser protegida, a criança é prioridade absoluta, no lugar onde de fato não existe isso, é um desafio muito grande. No enfrentamento desse crime, que é silencioso muitas vezes, é necessário uma rede de apoio bem articulada, que promova o acolhimento e também ressignifique tantas histórias. É o que faz a casa Mamãe Margarida. Nós trabalhamos com três vertentes, que é a proteção básica, que é a parte da escola, do segundo período ao quinto ano, conveniada com a CEMED. Nós temos a obra social, que são as meninas que já estão a partir do sexto ano, e aí a gente oferece na instituição as atividades de contraturno, como dança, teatro, música, informática, artes manuais, artes visuais, esporte, lazer. E nós temos também as meninas que estão no acolhimento institucional, que tiveram seus direitos violados e por medida de proteção judicial elas ficam conosco pelo tempo indeterminado, dependendo de cada processo. A Casa Mamãe Margarida funciona em Manaus há 38 anos e é mantida pelas filhas de Maria Auxiliadora, as irmãs salesianas. A casa só atende meninas e em situação de vulnerabilidade social e risco pessoal. Muitas crianças que chegam até nós são crianças, né, que estão em vulnerabilidade. O que seria essa vulnerabilidade social? Crianças com fome, que os pais não têm condições de manter, comprar o alimento. Crianças que muitas vezes os pais precisam trabalhar e não tem com quem deixar, e elas ficam ali à margem, né, nessa vulnerabilidade, que elas podem ser captadas pelo tráfico, que serve como aviãozinho. Então, são essas crianças que nós trabalhamos. Aqui, as meninas também participam de rodas de conversa, para que possam saber identificar os sinais de um abuso. Eu trabalho muito com semáforo, onde pode tocar e onde não pode tocar. E aí ela já identifica, não, tia, no peito não pode tocar, na vagina não pode tocar, no bubu não pode tocar. Ela já começa a identificar. Isso faz parte também dessa formação para elas. Porque se acontece alguma situação, elas vão chegar para a gente, olha, ontem, tia, o papai tocou no sinal que não podia. Então a gente já despertou que a menina está sofrendo violência sexual. Elas trazem isso para a gente.
Porque daí a gente fala sobre o segredo, qual o segredo que pode guardar, o segredo que não pode guardar. Porque também ele está camuflado através de segredo. Quando o pai, ó, o papai vai contar um segredo para você, e você não pode contar para ninguém. É o trabalho de mostrar que é possível, mesmo com dor, reescrever a história. E a Vanusa é a prova de que mesmo depois de tantas violações e tanto sofrimento, é possível recomeçar. Eu sofri violência sexual com 6 anos de idade, dos 6 aos 9 anos. Então, assim, dentro da minha família, com um padrasto alcoólatra, uma mãe que sofria violência doméstica, que ele batia nela. Então, eu era a primeira filha, né, no caso da minha mãe, e ele, com a minha mãe, já tinha mais 5 filhos, tudo pequeno. E eu sofri violência sexual em casa, dentro de casa. Eu fiz muitas fugas do lar, eu fugia de casa, né? Via nas ruas, às vezes aqui, que você conhece aqui, é muito barco. Nosso meio de transporte para outra cidade é barco. Então, muitas vezes eu chegava no centro da cidade, pegava um barco e ia embora. Foram muitas fugas do lar, abrigos do estado, até que ela chegou à casa Mamãe Margarida. Que antes eu estava morta e aqui eu revivi. Então, assim, o trabalho da instituição, tanto comigo, mas também com a minha família, com a minha mãe, foi de suma importância na minha vida. De entender que não é só adolescente, mas é uma família adoecida, uma família que precisa de ajuda também. Agora, o trabalho da Vanusa é resgatar a vida, a dignidade e a autoestima dessas meninas que se perderam pelos abusos. Diante de um cenário devastador de vulnerabilidade, de abusos, de violência, a Igreja em Manaus permanece forte, enfrentando os desafios e levando esperança. Na vida de uma pessoa é um flagelo. Nós, atendendo pessoas adultas, nós vamos percebendo como isso tem uma incidência tão forte, tão grande a vida inteira. Até conseguir se libertar, conseguir dizer para alguém, que já é um processo de libertação e de cura interior, levam um tempo muito grande. E nós estamos aí tentando ajudar como Igreja. Não é criar uma cultura do medo, mas uma cultura de proteção, de prevenção, de diminuição de possibilidades que levem a aumentar as situações de vulnerabilidade. Que o clero não está isento, que os catequistas não estão isentos, que os funcionários não estão isentos, que ninguém está isento. Então, assim, criaram uma cultura de proteção, mas a Igreja precisa dar o exemplo por meio das suas estruturas. A Igreja chega muitas vezes aonde o Estado não chega. E é lá, por meio daquela instituição religiosa, que as pessoas vão lá e denunciam. O que te motiva te faz desistir, mas o sentido de você estar aqui faz você continuar. E o motivo de nós estarmos é Jesus Cristo, a partir do Evangelho dele, a defesa da vida, dos direitos humanos, e querer que essas crianças, de fato, possam viver a infância dela como devem viver.